Salve, salve galerinha do YouTube, aqui quem está falando com vocês é Magno Arvani, rapaziada, e hoje vou falar para vocês de um game de 1987, que era conhecido como Tom Country Surf Designer, gente. Tom Country por causa do símbolo, mas lembra bastante aquele símbolo Yin Yang, né? Aquele símbolo japonês, sei lá o que é, que o pessoal gostava de fazer tatuagem, com esse texto, é muita marca de roupa, né? Então foi um jogo desenvolvido pela LJN Toys Limitada. Eu confesso que eu não vi mais jogos dessa empresa, né? Teve um outro jogo meio bizarro que essa empresa fez, que foi o Thriller Surfari. Você corria com um macaco ali com skate pela floresta. O jogo não teve muita boa aceitação, não. Esse aqui era bem mais interessante. É um joguinho que não é nada assim, digamos assim, gráfico exclusivo, muito bonito. Mas pro Nintendo 8-bits, 87, é um joguinho que tinha muita diversão, gente. Eu vou fazer um jogo lá para vocês conhecerem. Esse jogo, que na realidade foi feito também para divulgar a marca e a venda de produtos e acessórios para skate e surf, gente, ó. Você tem a opção 1 player ou 2 player, street skate sessão. Sessão, né? Sessão, que é para você fazer só skate. Big Wave Encounter, que era para você jogar só no mar, no caso, surf, o barulho das ondas do mar estourando. E Wood and Water Rage, que você fazia ao mesmo tempo uma mão, digamos assim, no skate e uma na praia. Eu vou jogar essa para vocês conhecerem, que nós temos os quatro protagonistas, que é ali um carinha que parece mais um galo com uma crista ali, sei lá, que é aquele carinha ali. Do lado direito temos um cidadão de óculos, que é um carinha mais estiloso, estilo surfista. Embaixo do galo ali temos ali um gato e um gorila, gente. Eu vou pegar primeiro de cara aqui o carinha de óculos e o galo, e o gorila, desculpa, e o carinha de óculos, se der tempo a gente faz com os outros protagonistas pra vocês conhecerem. Aí, galera, vamos lá então, ó. Você passa por uma pista de obstáculo para skate, né? Uma pista até com bastante obstáculo, onde você tem que passar e não deixar o tempo estourar, zerar e com o menor número de tombos possíveis, né? Porque aquelas bolinhas no canto ali que tá escrito ali o símbolozinho do Tom Country, aquelas bolinhas escrito Life, são as nossas. Aí, ó, caiu, ó, vai diminuir lá. São as nossas vidas. Se você levar tombo, vai descontando. Pegar uma rampa aqui legal. Outra rampa aí, ó. Então você vai passando os obstáculos aí no menor tempo possível, ou de preferência sem zerar estourar o tempo. Aí, a primeira parte, beleza. Passamos legal. Segunda parte agora, vamos para a praia, para o mar. Aí, ó. Tá aí o gorilão aí, o nosso Maguilo Gorila. Cheio de fazer os. Ó, pegando a crista da onda por dentro, o tubo aí, ó. O objetivo teu é chegar até o final ali da praia sem você se afogar, né? Ó, o gordinho safado atrapalhou a gente. Mergulhei. Mesmo sistema do skate, se zerar ali as vidas, você dança. Aê, maravilha, chegamos no final da fase aí, ó. Na beira do mar, os jurados estão ali avaliando nossas manobras. E vamos para a próxima, pro skate de novo. É nosso jogo rápido da DJ Magnum Games Retro. Mais um grande sucesso do Nintendo 8-bits. Tom Country Surf Designers, galera. Aí muito marmanjo já fala assim: ah, que jogo paia. Cara, pra 87 isso aqui, bicho, era GTA V de hoje que vocês jogam aí, cara. Joguinho muito divertido. Eu lembro que eu tinha um Top Game CCE, cara, um VG9000 aí, Double System. Fazer propaganda pra CCE, né? E eu tinha um cartucho, cara. Dynavi, ó, congelou meu tempo lá, zerou, congela o tempo, ó, pacotei. E a gente passava horas jogando isso aqui, cara. Oi, agora marquei bobeira, hein? A gente passava horas jogando esse jogo aqui, galera, que era muito bacana. Uma vacilada, eu vou pra fita, hein? Então era um joguinho muito legal, bacaninha, com certeza. Não dá pra falar mal, não, porque o jogo era muito legal, gente. Aí, com toda a nossa peripícia, ainda escapamos ainda. Muito expansudo vai olhar esse jogo e falar: puxa, que saudade, me lembro desse game. Realmente, o jogo é muito legal. Sonzão alucinante, ó, galera. Vamos lá de novo lá com o nosso. Ixi, o Maguila já levou atropelada ali já. A onda já esculachou com ele.
pontuação legal, hein? Mas ó, tamo. Acho que uma hora começa a vir umas piranhas, uns peixes pulando pra pegar a gente aqui, ó. Esse barrigudo aí tá meio afogado com essa prancha aí, ó. Essa gaivotinha também é um pé no saco, hein? Já chegamos no final da fase agora. E maravilha! Final da fase concluída. Vamos tentar mais uma vez aí pra gente poder tentar pegar os outros dois personagens pra vocês conhecerem. Nossa, pacotei legal agora, hein? Concentração total aqui pra... Enquanto você tiver três bolinhas ali, gente, tá garantido, tá? Se não cair num buraco, vai descontar no máximo duas, né? Agora, se cair no buraco ali... Manobras eficazes aí pra não cometer vacilos. Ué, vacilei, hein? No finalzinho, olha que congelou o tempo, hein? E tá acabando o tempo, hein? 16 segundinhos ali. Vamos dar uma vacilada e nós dança. Por pouco, hein? Maravilha, vamos mais uma vez com o... Nossa amiga, com o nosso amigo Maguilo Gorila. Agora vou vir uns peixes agora pra atrapalhar a gente, hein. Por enquanto ainda ali as... Ixi, dancei. Olha o peixe que eu falei pra vocês, ó. O esquema é desviar do peixe, galera. E dancei. Opa, três bolinhas, ainda estamos no par, hein, galera. Vamos ver. Se o peixe não aparecer, tá bom. Olha o gordo aí, cara. Esse gordo é descarado, hein. E fomos sugados pela onda. E show de bola. Chegamos de novo, hein. Galera, vou pegar os outros dois carinhas pra vocês verem quem são eles também, beleza? Aí, galera, peguei agora ali o carinha que parece um galo, que eu falei pra vocês, ó. Vou fazer uma com ele e com o outro carinha pra vocês verem como é que eles são também. O outro é hilário, cara. O outro é um gato com smoking. Vocês vão ver já daqui a pouquinho. Empacotado, hein? O meu parceiro, o Halo Extreme, até disse que ele é o gato que fugiu do casamento, galera. Pode uma coisa dessa? Gato que fugiu do casamento é brincadeira, hein? Ih, mas acontecer desse jeito, eu não vou continuar desse jeito, não vou conseguir chegar lá não, hein? Vamos lá, sem vacilo agora, né? Rampada fenomenal, hein? Maravilha, galera, ó. O estilo galo aqui vai bem. Aí, galera, tá aí o cara, ó. O gato que fugiu do casamento, gente, pra vir fazer surf, é mole? Que a noiva dele, a mulher dele, não quis deixar ele. Ou, sei lá, fugiu do restaurante, não sei também, de repente, né? O cara podia ser garçom, de repente, aí, né? Ele tá aí firme e forte aí, mostrando suas habilidades. Mergulhou bonito, hein? Vai, ele chegou firme até o final também, galera. Aí, ó. Lá vai nosso amigo de volta, o vulgo galo, né?
velocidade agora, que diz que não vai errar, hein? Vamos ver. Mas essa bolinha aqui é encardida pra me derrubar, hein? Aí congelou, meu tempo tá comendo aí, não sai disso, ó. Vamos firme e forte que vai dar ainda, hein? Nossa, peguei o óleo e escapei. Oh, agora apavorei, hein? Pra mais uma sessãozinha pra gente encerrar esse jogo rápido pra vocês. De Tom Country Surf Designs, galera. Aí, ó. Tá aí o nosso amigo gato que fugiu do casamento de novo. Vou dar um mergulhão com ele aqui pra finalizar. Oh, mas não desse jeito, né? Umas manobrinhas pra não ficar muito feio pra nós aqui, né? Oh, peguei um tubo nervoso ali agora, hein? Ó, oh, vou fazer um turbilhão, galera. O turbilhão. Quer ver como é que é o turbilhão? Ó. Ó. Uhul! Mergulhei bonito, hein? Galera, vou ficando por aqui nesse vídeo aí pra vocês. Jogo rápido. Tom Country Surf Designer. Jogo de 87 aí. Muito bom o jogo. Joguinho simplesinho. Mas... um jogo que mexe com a emoção de todo mundo. Quem jogou vai saber que o jogo é bacana e vai curtir com certeza, postando nos comentários pra gente, valeu? Galera, vou ficando por nesse vídeo, chegando aí no final da fase pra vocês. Agradeço de coração por vocês terem assistido esse vídeo. E é o que a DJ Mag Games Retro pede pra vocês, valeu? Rapaziada, brigadão pelo apoio de vocês aí. Fiquem com Deus e até a próxima.